falando, "Today I brought my hat." Mas primeiro, "How are you today?" Como é que vocês estão hoje? Ok, hoje eu trouxe o meu hat para ele me ajudar eu a cantar algumas songs com vocês. So, se vocês têm um hat, e o papai e a mamãe quiserem ajudar vocês a achar algum hat para colocar o hat, para a gente cantar as nossas songs, vai ser ó, super nice. Do you like my hat? Yes, it's a really nice hat. So, let's sing some songs today. Do you remember our songs? Yes. So, okay. Quando a gente vai na praia, lá na beach, e tem muito, muito, muito sol, assim, ó, muito sol, a gente tem que colocar um hat para não queimar o nosso rosto, né? Então, hoje a gente vai cantar uma música sobre o sun. Às vezes o sun é tão, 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 tão forte que chega a doer o nosso olho, né? Então, let's sing like this. Vamos cantar assim. Oh, Mr. Sun, Sun, Mr. Golden Sun, please shine down on me. Oh, Mr. Sun, Sun, Mr. Golden Sun, hiding behind the tree. These little children all are asking you to please come out so we can play with you. So, Mr. Sun, Sun, Mr. Golden Sun, please shine down on me. Shine down on me. Shine, shine, shine. Shine down on me. Shine, shine, shine. Yes! Do you like the sun? Vocês gostam do sol quando a gente vai lá na praia? What else? Let's see. Sometimes, às vezes, a gente sai na rua e começa a cabrum! Os trofões, porque vai começar a rain, a chover. Só que às vezes a gente quer brincar na rua, quer jogar bola, né? Ou quer só sair com o pai e com a mamãe. So, let's sing a song pra rain, vamos cantar. A gente pode colocar, a gente pode usar uma umbrella, um guarda-chuva, ou um hat, like this, que nem esse pra proteger da chuva. Tem uma musiquinha que a gente canta, que é assim, ó. Rain, rain, go away, come again another day. Everybody wants to play Rain, Rain, Go Away. Did you learn it? Okay, so let's sing again. Rain, Rain, Go Away, come again another day. Everybody wants to play Rain, Rain, Go Away. Yes, mas vamos esperar só mais um pouquinho para vir, para a gente poder brincar. Do you like? Did you ever play in the rain? Vocês já brincaram alguma vez na chuva? Or not? Oh my God. Let's see what else. We have a song. It's about this. Do you know what is it? It's a toothbrush and a toothpaste. E é muito, muito importante a gente clean our mouth, limpar a nossa boquinha. So, let's sing it. Okay, we have to put the paste and sing like brush, brush, brush your teeth, brush it every day. Properly, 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 properly brush it every day. Brush, brush, brush your teeth, brush it every day. Properly, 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 properly brush it every day. Yes, e também quando a gente acorda, we have to wash our face. Com água, bastante de água. So, wash, wash, wash your face. Wash it every day. Properly, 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 properly wash it every day. Again, do you wash your face when you wake up, quando tu acorda? Do you wash your face? Papai e mamãe ajudam vocês. Wash, wash, wash your face. Wash it every day. Properly, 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 properly wash it every day. Yay! Okay,
a Prof. Sandra. Espero que vocês estejam super good na house de vocês, com a family de vocês. Na nossa próxima class, a gente vai ter uma story muito nice, uma história muito legal, com some friends, com alguns amigos. So, I love you, ok? And I miss you. A kiss and a hug. Bye-bye.